O género smooth jazz experimentou uma reação negativa de início, exemplificada pelas reclamações da crítica sobre o som sem graça do saxofonista Kenny G, cuja popularidade atingiu o pico com o seu álbum de 1992, Breathless. O crítico musical George Graham argumenta que o som chamado de smooth jazz de pessoas como Kenny G não tem nada do fogo e da criatividade que marcaram o melhor da cena fusion durante o seu apogeu na década de 1970.